Minha irmã tá em perigo. O quê? Como você sabe? Eu não sei. Algo me diz. Elfaba, o que tá acontecendo? Lá, você não vê? Não. O que você tá vendo? Não faz o menor sentido. É uma caça. Mas ela tá voando. Eu vou atrás da dessa. Eu vou com você. Não. De jeito nenhum. É perigoso demais. Escuta. Calma. Minha família tem um castelo em Kyoko. Fica sempre vazio lá, exceto pelos sentinelas. Nós nunca moramos lá. Ah, onde você mora? No outro castelo. Ah, agora! Olha, é o esconderijo perfeito. Túneis, passagens secretas. Você vai ficar segura lá. A gente vai se encontrar de novo, não vai? Elfaba, a gente sempre vai ficar juntos. Você vê casas que voam. Não consegue ver isso?